Olá, sejam bem-vindos ao seu canal Rede Previdência para a apresentação do Boletim de Notícias Diárias sobre Previdência. Sob a direção geral do Dr. Ricardo Souza e trabalhos técnicos de Ícaro Moreira e Rosa Araújo. Eis as principais notícias desta sexta-feira. Novo ataque de hackers na Justiça Federal. Saiba onde e quando. INSS condenado a conceder auxílio-doença parental. Retorno de grávidas e ações diretas de inconstitucionalidades. Empréstimo consignados e a melhoria trazida pelo INSS. O auxílio-doença parental já é previsto na legislação dos servidores públicos, mas quem está no regime geral tem essa carência. No entanto, a juíza da vara, 5ª Vara Federal de Sergipe, concedeu para uma mãe segurada do INSS o auxílio-doença parental para que ela possa cuidar do seu filho com incapacidade temporária ou mini-profissional. A juíza se estribou nos princípios à vida digna e também à proteção da maternidade da criança. Auxílio-doença parental. Esta é a novidade trazida, como eu disse. Ela é prevista legalmente, ou o benefício é previsto legalmente, lá na legislação dos servidores públicos. Mas há essa lacuna na legislação pertencente àqueles que são regidos pelo regime geral de previdência social. Você, aposentado do INSS, pode agora acessar o seu contrato de empréstimo consignado. E isso pode ser feito pelo aplicativo Meu INSS. Os contratos a partir de 21 de outubro estarão à disposição. Inicialmente, referente aos bancos BMG, PAN, Agibanco e C6 estarão ao seu dispor. Isso é importantíssimo porque, nesse mundo de fraudes de empréstimo consignado e que as pessoas não têm o cuidado de tomar a segunda via do seu contrato de empréstimo, isso pode ajudar a resolver muitos problemas. Outra notícia é que o Supremo Tribunal Federal deverá julgar as ações diretas de inconstitucionalidades, sendo uma a 7134, foi proposta pela CUT, e a outra é a 7103. Proposta pela Confederação dos Trabalhadores em Estabelecimentos de Ensino. E as duas questionam a inconstitucionalidade do retorno das grávidas. As ADIs são contra o retorno antes do encerramento do estado de emergência de saúde pública e também daquelas grávidas que optarem pela não tomada da vacina. Entendem as instituições que há um risco grande à saúde, não só da grávida, como também do feto. Já mais um ataque de hackers. E dessa vez foi aqui no Tribunal Regional Federal da 5ª Região,
sediada na cidade de Recife, Pernambuco. Após o ataque hacker na quarta-feira passada, boa parte dos sistemas da Justiça Federal de Pernambuco ficaram fora do ar e ainda estão por tempo indeterminado, com exceção daqueles serviços mantidos em ambientes computacionais segregados, como é o caso do PJE 2.x e do SEUU. Por conta disso, todos os prazos processuais se encontram suspensos, assim como o atendimento presencial. Se você ainda não é inscrito no seu canal Rede Previdência, inscreva-se, ative o sininho, compartilhe e curta mais de 1.700 vídeos. Olha, 1.700 vídeos sobre Previdência à sua disposição. E uma grande notícia para você. Na próxima quarta-feira, 13 de abril, às 19 horas, seu canal Rede Previdência contará no programa Ao Vivo Doutor com a participação dos doutores Hélio Gustavo e do doutor André Bittencourt para debatermos o tema sobre as provas no processo judicial previdenciário. Inclusive, o doutor André Bittencourt lançou recentemente um livro especificamente sobre esta matéria. São dois renomados profissionais com experiência nacional e internacional. Portanto, traga a sua participação. Se você tem alguma questão que quer colocar em debate, alguma pergunta, alguma dúvida, utilize-se do nosso canal. Se você quiser, já pode deixar agora a sua pergunta. Canal Rede Previdência está sempre à sua disposição. Lembrando que, das segundas às sextas-feiras, às 18 horas, você tem o Notícias em 10 minutos sobre Previdência. Desejo a todos um ótimo final de semana. Lembrando sempre, canal Rede Previdência, esse é o seu lugar. Venha conosco. RPPS, Benefícios e Gestão, é um curso ministrado por Ricardo de Souza que tem como objetivo analisar as regras de benefícios, em especial sob os efeitos da Emenda Constitucional 103 de 2019 e as mudanças gerenciais necessárias ao atual estágio de evolução dos RPPS. Ricardo Souza é coordenador e apresentador do Rede Previdência, formulou e presidiu a Reciprev, é advogado previdenciário, auditor do TCE-PE, mestre em políticas públicas, professor e autor de vários livros na área. Dia 30 de abril, às 10 horas, a aula será ao vivo com o professor Ricardo Souza, valor do curso com 33% de desconto até o dia 15 de abril. Link na descrição. Garanta já sua vaga!